vamos fazer aqui. E as mães também, vamos fazer um passeio com a Coastline Lovers, não é? Sim. Vamos ver as grutas aqui ao pé de Portimão. Nós fomos até. Nós vamos até onde? Vamos à de Bernagil, vamos. Isso é mais longe, acho eu. Yeah. Passamos por Carvoeiro, por montes de grutas e... Desculpem, estou a fazer a minha história. E, tá... Sei lá, passamos por um monte de grutas giras. 14 grutas. Ah é? Pronto, eu vou deixar para aqui. Horas. Vocês também vão ver um bocado depois no B-roll e isso tudo. Mas já, são 14 grutas, são 2 horas, fica a 25 horas por pessoa, certo? Eles são super simpáticos. Eu juro-vos, a experiência é incrível. Eles deixam-vos tirar o colete se vocês precisarem, eles estão parados, claro, para tirarem as fotografias, como é óbvio. E não entramos nas grutas porque é proibido. Exato, não saímos nas grutas, nós não paramos na areia porque é proibido por lei, não é verdade? Os barcos que fazem isso é proibido. Exato, os barcos que fazem essas paragens são então ilegais, eles não as fazem, portanto nós não vamos parar nas grutas, mas vamos mostrar. Eles param em 14 grutas, o que é incrível, a maior parte dos barcos só vai a Bernagil e mais uma ou outra, eles não. E são só 10 pessoas. Yeah, e os barcos são só 10 pessoas, portanto é bastante privado, mas pá, não sei explicar melhor. Às vezes há golfinhos. Yeah, e às vezes há golfinhos, tipo, não há maneira de explicar isto melhor do que verem, portanto, vejam o B-roll que se segue. Praia da Galé à tarde, como vocês viram aí no B-roll que eu meti aqui antes, possivelmente, e agora viemos aqui a este spot. Basicamente é este ciclo aqui de areia. Yeah. Mas tem tipo ali as costas e o mar atrás. Vamos tirar umas fotografias, eu vim tirar a Mariana, vou pôr aqui e aqui. E pronto, e agora vamos jantar ao Evaristo com as nossas mães. Portanto, eu vou rodar para lá, eu vou fazer assim uma edição fixe de sunset, portanto, bora lá ver. Vamos fazer isso.
Então pessoal, agora para o último dia do vlog eu vou-vos levar no passeio que eu vou fazer com a Mariana e vamos a vários sítios tirar fotografias. O primeiro vai ser aqui em Ferraúde. Yeah. Nós vamos a uma rua, vou meter aqui umas fotografias da rua e assim. Ele vai filmar a rua, não sei para que é que vai com a fotografia. Não vou filmar a rua. Hã? Não vou filmar, vou tipo só. Não vais filmar a rua? Não, acho que não. Yeah, mas vamos aqui a esta rua, vais supostamente. Filmar a rua sim, eles querem que filmes a rua. Ok, a rua tem o quê? Flores e assim? Sim, é muito linda. Yeah, a rua tem flores, as casas têm montes de cores, como podem ver, mostrar aí. E pronto, basicamente é isso. A Mariana está a andar mesmo rápido, com os sapatos com um tacão desta altura. Portanto, epá, se estiver a tremer, se vocês estiverem a ver isto num terremoto, a culpa não é minha. E pronto. Yeah, é bem fixe, assim vamos onde? Pois, é assim, eu vou explicar. Ontem à noite eu estava decidindo aqui, mas ele não me ajudou nada. Yeah, a seguir ainda não sei onde é que vamos, portanto. Não te vou dizer, só vais descobrir quando lá chegares. Eu sei onde é que vamos, ó. Oh. Onde? Eu queria ir ao farol. Ok, então pronto, vá. Vou-vos mostrar a rua e depois já falamos outra vez. Então pessoal, prometido é devido, nós estamos aqui na praia de... Praia... Senhora da Rocha. Praia da Senhora da Rocha, não é? E vamos fazer o Q&A, eu fiz perguntas no meu Insta, não é? Já sabem, sim, o JB. E vamos responder agora a algumas, não é? Nós estamos aqui no meio da praia, está toda a gente a olhar, mas... Do it for the YouTube, neste caso. Mesmo foi eu. Então, primeira pergunta, e esta é... Quem põe a mesa e quem é que lava os pratos? Eu faço tudo. A maior parte das vezes... Eu faço tudo. Eu ponho a mesa e ela lava os pratos. O quê? Eu penso-lhe para pôr a mesa, ele está a ver vídeos no YouTube. Pronto, próxima pergunta. É fácil conciliarem o trabalho digital de ambos? Não. Antes era, tipo, agora tem sido horrível. Tecnicamente não é e é ao mesmo tempo porque nós conseguimos, nós fazemos basicamente as mesmas coisas ao mesmo tempo. Mas não é porque nós, tipo, isso é porque nós somos exigentes um com o outro, estás a ver? Mas tecnicamente, tipo, dá para conciliar. A pergunta devia ser, dá para conciliar a vida do Instagram com a vida de ser namorados? Não. Isso não dá para conciliar. É horrível. Horrível. Pensam em ir viver juntos num futuro próximo? Eu sim, assim eu não quero morar comigo. Na minha opinião, não, ainda já. Next. Antes de namorarem, quando eram amigos, pensaram alguma vez que pudessem namorar? Sim, claro. Eu pensava que ele nunca na vida ia olhar para mim sequer. Eu pensava que ela nunca na vida ia gostar de mim. Eu pensava, ele é mesmo giro, mas ele é demasiado bom para mim. Não, não, sim, a resposta é sim, a resposta. Ok, eu já disse. Com que... não, esta não. Está ali uma rapariga a olhar para nós, chora-se de lhe adeus. Em quem te inspiras no trabalho incrível que tens no YouTube? Tu. Em ninguém, por isso é que sai aquela bosta. Eu inspiro-me no Johnny Edlund, no Yoon Olsen, no Peter McKinnon. E basicamente é só isso, agora que me lembro. Imaginam-se juntos daqui a 10 anos, sim. Claramente sim. Quem deu o primeiro passo? Eu. Mariana, qual o vosso destino de sonho? Tailândia já foi, gostava de ir à Islândia. Eu queria ir a Positano. mais uma aqui, peraí. Como percebeste que gostavas da Mariana, vê-se mesmo que gostam um do outro, beijinhos. Deve ser a única pessoa que diz que nós gostamos mesmo um do outro. Como percebeste que gostavas da Mariana? Sei lá, foi acontecendo
Eu não sei eu vou, quando eu vou é que explicar mais ou menos isto, vai ser um bocado seco. Foi quite a mess. Nós fomos tipo estando juntos e eu, cada vez que nós íamos sair ou assim, eu percebia que tipo... Eu queria que ele fosse sair. E eu queria que ela estivesse sempre lá e eu, para mim aquilo era supostamente uma seca se ela não estivesse lá. Mas isso é para toda a gente, para a sua alma da festa. Cala a boca, mas o que eu comecei a perceber é que tipo, basicamente a minha vida tinha de ter lá. Tipo, ai, ela tinha para, se vou chorar. Ela tinha de estar presente na minha vida, senão não era tipo tão emocionante como é. E pronto, basicamente. Eu não sei como é que percebi que gostava dele, desculpem, mas eu não sou nada... Como conseguem ter tantas ideias e tanto tempo para tirar fotografias? O tempo para tirar fotografias vem porque nós não temos tempo para estar juntos. Olha, dá, o Fran está-me a ligar. Isso dá muita discussão. Eu liguei ao Fran. Atenda-te-me. Espera aí, eu estou a fazer o vídeo. Já viram? Isto é que é estar aqui, tipo, dedicado ao YouTube. Desliguei os... Que eu sou alma de... Olha, ele ligou-me primeiro a mim. Espera aí. Next. Qual é a pior parte de serem da mesma turma? Nenhuma. Sei lá, nenhuma. A boa parte é que temos o mesmo horário. Ok. Bida a pior favorita... parte é que eu tenho vergonha de apresentar trabalhos à frente dele. Isto foi o meu pai que perguntou. Bebida favorita de cada um? Bebida de álcool ou bebida normal? Pois, não sei. Se vamos for deixar bebida isso... normal, é neste tipo de manganás de álcool e pina colada. É o mesmo, mas eu não gosto de ST. Não é ST, é neste. Isso. Eu gosto de água, pô. Opinião sincera sobre Horses by the Beach. Foi o que nós dissemos, foi sincero. Tipo, aquilo é bom, eles são super simpáticos. Essa pessoa quer bife. E a viagem vale completamente a pena. E pronto, basicamente é isto o Q&A. Já acabou? Já? Não, mais uma. Mais uma? O Fran não para de ligar ao sinal. Quais os vossos sítios preferidos aí no Algarve que são indispensáveis de visitar? Galé? Isso não é indispensável de visitar, tu só gostas de estar lá porque conheces toda a gente. Então, indispensável de visitar para mim é tipo Ponta da Piedade. Sim, também. Rendo todas as vezes. E também a Praia do Alemão é mesmo gira, por isso estão em Capri. Ok. Tu nunca foste, depois não? Não. Eu acho que Carvoeiro também é indispensável, só que nós ainda. Eu não ainda sim, Carvoeiro também deve ser mesmo giro, eu também nunca fui. Pronto, e basicamente é isto. Pronto, acabou aqui o giveaway. Nós vamos. Giveaway acabou. Ele deu. Eu nem sei o que é que ele deu. Deu um momento de entretenimento às pessoas. Pronto, depois falar isto com o Fran, está para ligar outra vez. O Q&A acabou, portanto, vemos na próxima filmagem que vai ser não sei o quê. Vai ser ali em cima na capela, provavelmente. Porque nós vamos ali à capela da Senhora da Rocha, Senhora por isso é que isto se chama Praia da Senhora da Rocha. Portanto, pronto, vemos-nos lá, até já. Então, pessoal, como podem ver, agora viemos aí, então, aqui esta capela que fica... Oh, Maria, como é que isso se chama? Senhora da Rocha. Capela da Senhora da Rocha, que fica aqui em cima, vejam. Tem aqui este spot. Yeah. Nós tiramos fotografias aqui e aqui, também tiramos aqui atrás. Há bocado nós estávamos ali na praia. E pronto, isto é bem giro, tem aqui esta praia inteira, está ali um barquinho, muito fixe. Yeah. Agora vamos a Portimão ter com o nosso amigo. Estamos que... 20 minutos atrasados e ainda demoramos meia hora a chegar. Nice.